Tivesse você optado pela advocacia, pela engenharia, qualquer outro trabalho, não tivesse sido artista, pintado teus quadros e vivido as vidas que você viveu, você acha que você teria uma evolução diferente? Você seria hoje uma pessoa diferente do que você é? Acho. Sem fazer nenhum juízo de valor do que isso seria melhor ou pior, mas sem dúvida nenhuma seria diferente. O teatro, né, acho que as artes plásticas também me permitiram estar em lugares muito diferentes da realidade que eu já conhecia. Estar Tá. cercado de pessoas diferentes daquelas com as quais eu cresci. Eu tive trocas com uma gama muito diversa de pessoas, visões de mundo diferentes, vivências diferentes, histórias de vidas. A arte me levou para lugares onde eu não iria sem ela. Assim, sabe? Fui fazer um filme no sertão da Bahia. Fui grafitar um muro numa das favelas mais pobres de São Paulo para revitalizar o barraco de um morador que tinha acabado de perdê-lo na enchente. São vivências que a arte me trouxe. Acho que se eu tivesse numa profissão convencional, eu teria outras vivências. Mas você acha que você seria menos feliz? Acho.